A gente achou aqui um Nintendo 64, edição especial do Resident Evil. Olha, mão, o que é esse Skylander aqui? Essa bolsa é uma bolsa? O que é isso aí? Aqui a gente encontrou um Game Gear customizado da Genesis, é a caixa de papelão. E se eu não quiser só os bonecos, só quiser só a carcassinha aqui mesmo, a maletinha, quanto que é? 20 conto? Agora na banquinha do VHS. R$2.000 aqui na Feira do Rolo, edição especial Monster Hunter. Ele fez o Play 1 e o 64, edição especial do Resident Evil, velho. Tira ela de costas, essa maleta aí, por favor, depois. Um 360, ó, a timeline. E da hora que você pode ouvir isso aqui, não tem comercial no rolê, né? Essa é 5. Esse sim. É, um rapaz, faz dois? Edição do PlayStation 3 do God of War. Oi, tinha uma proposta muito legal, mas ele teve uma gestão que administrou ele mal. Quanto que tá custando o Nintendo 64 edição especial do Resident Evil, pai? Walking through the clouds, he's got a sparkle in his eyes. Smile on his face, you can't deny. He's the collector searching high and low. For treasures wherever they may go, yeah, yeah. You collecionador, he's got that magic touch. Finding the gems that mean so much. O que é isso aqui? Edição especial do Nintendinho, né, irmão? Isso aqui é um golpe novo na praça? O que é isso aqui? Isso aí é um produto em casa, isso aí. O que é isso aqui? Faço produção de... Super Mario Story... É você que faz? Não, é... é a trilha sonora dos Marios. Ah, a trilha sonora dos Marios. Olha, mão, o que é esse Skylander aqui? Essa bolsa... É uma bolsa? O que é isso aqui? É uma bolsa com 26 Skylanders. Porra, quanto que é? 30 quanto? Fala 20. É, pô, 30 quanto? Vejo alguns dinheiros, cara. Vejo alguns dinheiros. Cara, eu tô pedindo R$850. R$850? Tem coisa de R$850 na banca, irmão? Tem, cara. Porra, antigamente era só os cartinhos velho de Mega que você queimou, né? É, porque você não, aquelas reproduções. Oi, tá dando trabalho vender aquele Mega K2 que eu comprei seu a R$60? É, eu tentei revender, tá foda, hein? Tá difícil, né? Foi difícil pra você comprar, foi difícil pra você revender. Tá sendo difícil pra revender, mano. E o Master System 3 desse da Tectoy? Quanto tá saindo o seu? Ah, eu tô pedindo 330, mas tá mais caro na Tectoy que na Tectoy? Não sei, eu não sei quanto tá na Tectoy. Ela não fabrica mais, né, esse aí, né? Então pode esse ser, então. Esse daqui eu acho que não. Esse não. Agora, o que é esse aqui? Uma edição? Esse aqui é de Nintendo Wii? O que é? Ah, esse daí vinha com o Nintendo Wii vermelho, aquele modelo vermelho. Vinha com o Wii vermelho. Foi aquele último que saiu. Ó, gente, ó, R$5 essa oportunidade. Quanto que você falou? Esse daí eu tô vendo R$50. R$50. Ah, então isso aqui é 25 anos de Mario. É, tem um book, né? Ah, tem um book. Eu queria ficar bacana. Ó, que bonito. Caramba, alemão, por R$20, você falou? R$20. Cobra linda, hein? Nintendo Wii, mano. É um jogo. Aí aqui é o quê? É, são só trilhas sonoras de Nintendo Wii? É, só trilha, mano. Ó, da hora, hein, gente? Será que vale a pena essa oportunidade? Sim ou não? Sim, ou com certeza. Põe no comentário aí, ó. Assistiu até agora? Digita 25 no comentário, que eu vou deixar um like e um coraçãozinho, mano. Legal esse aqui. Ó, o alemão vai abrir aqui, ó. Esse é o Brasil que nós quer, ó. Legal esse aqui, mano. Tô me sentindo um youtuber importante. Você chega na banca, os caras abrem o bagulho e mostram tudo. Já abro aqui pra mostrar. É porque tem que ficar registrado esse esforço, né? É, pô. Ó, vamos abrir aqui, ó. Ó que da hora, mano. Show de bola, hein, mano. Você sabe, rapaz, eu gosto de Skylander. Uma vez o cara vendeu baratinho pra mim. Essa doença, eu pensei que eu falei, joguinho velho, né? É legal, mano. Fui testar, fiquei 3 horas testando. A mulher embalou todinho. Mulher embalou todinho. Passou um mês, eu tinha mais de 30 bonecos. Eu falei, mano, deixa eu parar com isso. Olha que da hora, mano. Tá R$800, mas já vai com a parte de Skylander, né? É, vai com tudo aqui. Skylander é um dos melhores jogos que existe. Só que o mundo não tá preparado pra essa conversa. Isso aqui é uma DLC física. Você coloca em cima desse altar... E o boneco aparece na tela. É coisa linda. O jogo é muito louco. Ah, e ele tem uns equipamentos. É, que é o canhão de suporte. Coisa linda. Oh, essa catapulta eu nunca vi, ó. Catapulta. Da hora. Você põe na base, mano. Vai lutando junto, mano. É coisa linda, né? Caralho, irmão. Mas e se eu não quiser só os bonecos? Só quiser só a carcassinha aqui mesmo? A maletinha. Quanto que é? 20 conto? Não, mas a maletinha eu não quero vender só a maletinha, não. Caramba, você tem que vender só a maletinha, né, irmão? Ah, mas aí é ruim. É, não, lógico comprar. Que não. Você não quer dinheiro, é isso. Não, mas se o cara for comprar, atrapalha, né? Atrapalha? Como assim você tá dizendo que o meu dinheiro não tá atrapalhando? Pra quem for comprar os bonequinhos, atrapalha. Ah, mas quem precisa do boneco, você não precisa da maleta, carai. Eu só preciso da maleta. Eu nem boneco eu tenho, carai. Tá me atrapalhando esses bonecos, tá vendo? Aí, ó, tá vendo? Pra outro, às vezes a maleta atrapalha, não é verdade? Aí, aqui o que me atrapalha é os bonecos, mano. Então tá aí, gente, ó. Bonitinho.
né? E ela vem toda clipada aqui, ó. É o Brasil que a gente quer, mano. Agora, esse Xbox é o do golpe, né? Que vem com FIFA, né? O cara compra e joga só a FIFA. Joga só a FIFA, mano. Olha que da hora. É, não, essa aqui, essa maré... Mas já foi dado o golpe, já tô levando, já tô indo pegar. Já foi dado o golpe. Já foi, já. Olha que da hora, mano, essa maleta é diferenciada, hein, irmão? Oh, parabéns, mano. Skylanders Giants, né? É. Doença braba. Vira ela de costas, essa maleta aí, por favor, depois. Vamos fazer. 360. Ó, timeline? É. Porra! Opa, 800 conto, mano. E se eu comprasse as maletas, eu jogava os bonecos fora. Eu só preciso da maleta, né? Não, pô, compra a maleta completa e vende os bonecos. Ai. E aqui, Alemão, esses erros de 5 conto, o que tá acontecendo aqui? 90, 120, 150, 80. Caramba, você tá bom na decoreba aí, mano. É. Você vê? Ele só não quer ganhar dinheiro, né? Porque oportunidade aí pra comprar tem. Oportunidade aqui não falta. Oportunidade não faltou. E aqui um Game Boy Advance, que você quer o quê? Uma fonte? Um adaptador? Fonte? É uma fonte. Então tá aí, gente. Vida em perigo. Acompanhou até agora, digita 25 no comentário, pai. Não dá nada. Batendo forte no meu peito. Nós somos os heróis da madrugada. Os borracha que lutem. Vamos lá. Com a música como arma, quebrar as correntes, vencer os desafios. Galera, chegamos aqui, ó, agora na banquinha do VHS. Aqui é o porta-mala do carro. Tem uns joguinhos ali de origem duvidosíssima ali. Ô, Rodrigão. Band of Brothers. Quanto que é? 20 conto? 20 conto. Puta merda, eu falei brincando. Faz 5? Você compra um bazar por 10 e ainda é 5. Rodrigão, o carro tá cheio, cara. Ah, isso é só filme. É só filme, mas no tipo, tá banco mesmo, nada. banco mesmo nada, né? Agora tem uma raridade aqui, ó. Eu pensei que era VHS, mas... Eu pensei que era uma fita VHS, igual as outras ali, ó. De origem duvidosíssima, Tarzan... Tem uns filmes legais, mas não, é uma doença braba esse aqui, ó. É, filho, não é, é doença braba, né, Rodrigão? Então, molecada, tipo, pra retroceder. E da hora que você pode ouvir isso aqui, não tem comercial no rolê, né? É, cara aí. É perigoso você terminar de assistir meu vídeo e aparecer um comercial. Aqui não, ó. É muita brisa. Se aparecer um comercial, meu Deus. Se aparecer um comercial numa fita dessa, filho. Mano, pode comprar que é rara, filho. Só raridade. Aqui. Só raridade, ó. Aqui, ó. O que tem? Vai, Rodrigão, Mike mostra Tyson, pra nós. Mike Tyson. Cara, esse aqui é brabo, hein? Olha, velho, essa aqui é da época. Quanto que é uma dessa daí? Essa é 5. Essa é 5. É, rapaz. Faz 2? Não, cara. Vai diminuindo até onde der, tá ligado? Faz 2 e faz aí e não compra. Aí, minha merda. Quer fazer 2? Quer comprar, mano? Faz a 2, vai. É pra você? Não, é pra mim. Dá uns 2 reais aí. Faz 1 real. Só quer fazer contra você. Dá nada, Rodrigão. Ó, tem até as lacradinhas aqui, mano. É, você nem sabe, né? O sentido de alguma coisa aqui, ó. Vai morrer gente aqui, mano. Tá certo, Rodrigão. Rodrigão, obrigado pela zoeira. Desculpa a bagunça. Camarote, valeu, obrigado também pelo carinho. Oh, yes. Vive em perigo na feira do rolo. O homem sem barriga é um homem sem história. O colecionador chegou nesse rolê. Rodrigão na feira do rolo da Rude. Ramos representando o Carapicuíba, minha quebrada. Assistiu até agora. Digita Rodrigão no comentário. Rapaziada, agora virou doença braba. Por quê? A gente achou aqui um Nintendo 64 edição especial do Resident Evil. Esse aqui é o brabo. Esse aqui é o verdadeiro. E outra, há um tempinho atrás viralizou aqui no canal o PlayStation 1 do Resident Evil. Esse aqui do PlayStation 1 tá saindo R$1.000. Agora, sabe quanto que custa essa oportunidade? Antes de eu falar, eu vou mostrar umas outras raridades que eu encontrei aqui. Aqui a gente encontrou um Game Gear customizado. Esse aqui tá saindo R$1.000. O Xbox aqui, esse aqui não tem nem importância quanto que ele custa. Ninguém curte Xbox. A edição do PlayStation 3 do God of War, esse aqui tá custando R$800. Rapaz, os caras ficam bravos quando a gente fala que Xbox ninguém quer mais, né, mano? Tá devagar a linha Xbox, mano. Um Nintendo Switch, ele tá saindo R$2.000 aqui na Feira do Rolo, edição especial Monster Hunter. Aquele Mega Drive que eu não tenho ainda na minha coleção, ele tá saindo R$450. Inclusive, eu cheguei até a filmar também um Densha de Go, né? Esse aqui também é legal, esse aqui, mano. É um item raríssimo esse aqui. Ah, pra quem não sabe, o Densha de Go, ele é um controle de maquinista de trem.
É. Aí eu tô filmando aqui, essa daqui é a Ultimate Mortal Kombat do Mega Drive por R$150. Essa daqui é a caixa de plástico e essa daqui é uma inédita pra mim, eu não sabia, é da Genesis, é a caixa de papelão e ela tá sem preço. Eu vou procurar saber e eu vou falar pra vocês na sequência, claro. Eu não esqueci ainda do Nintendo 64 edição especial Resident Evil não, mano. Olha o zóio do negócio, mano, é bonito pra caramba, mano. O cara foi sujo, hein, mano. Ele fez o Play 1 e o 64 edição especial do Resident Evil, velho. E o Midnight Night é do Xbox One, tá custando R$450 também, é uma oportunidade legal. Um videogame que fracassou na vida foi o Oya. Tinha uma proposta muito legal, mas ele teve uma gestão que administrou ele mal. O Oya tá saindo R$380 aqui na Feira do Rolo. Por apenas R$50, pai, você vai poder levar um dos piores jogos que tem pra Super Nintendo, pai. Shaq Fu. Mas é claro, esse personagem aqui, ele tem a sua história. Ele foi merecedor dele ter o seu próprio jogo. Mas o jogo é ruim, pai. É tenso pra caralho. E custando R$80 aqui, o World Cup aqui, mano, é uma oportunidade. Eu acho muito bonito quando você encontra um cartinho na Feira do Rolo que ele vem com esse encarte, assim, com essa luvinha. E antes de eu revelar o preço do Nintendo 64, edição especial do Resident Evil, aqui vem uma oportunidade que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tem o translúcido, tem o translúcido preto, tem o translúcido laranja, tem o translúcido, sei lá que cor que é essa aqui, azul, verde, sei lá, o roxo, tem um outro aqui do Genka, tem, mano, Pokémon não manjo muito, mas assim, 64 é o que tá tendo aqui na Feira do Rolo, velho. No meu último vídeo eu mostrei esses aqui do Nintendo 64, aqui do Mario, do Luigi, que são oportunidades. Esses aqui, eles estão bem mais caros, velho. Esse aqui, ele é dourado originalmente, mas esse foi pintado aqui. Tá custando R$800 esse aqui, pai. E outra, o do Mario translúcido, esse do Mario com tinta automotiva e o do Lead também tá custando R$800, velho. Agora, sabe quanto que tá custando esse aqui? Esse é uma iguaria. Deixa eu ver se eu consigo tirar o negócio sem derrubar, mano. Olha que da hora, mano. Esse aqui é o top da galáxia. Esse aqui vem com macarrãozinho, né, mano? Vem todo pintado, todo, mano, bagulho assim, caramelado no rolê, tá ligado? Ó, pintado até lá dentro ali, mano. Cadê o negócio aqui? Não era pra ter o... Ô, cadê o bagulho daqui, mano? Ele tá interno, mano. Ah, tá interno? Olha, gente, é interno o bagulho? Não... Eita, peste, fizeram um acabamento ali, brabo ali, mano. E outro, ó, tá os dois aqui, ó. Esse tá R$1.200, esse tá R$1.000. Agora eu vou te fazer uma pergunta. Quanto que tá custando o Nintendo 64 edição especial do Resident Evil, pai? Isso aí é R$1.200. R$1.200? Eita peste, mano. Tá mais caro que o Play 1, mano? Mais caro. Mas o Play 1 é melhor, mano. Caramba, velho. E aí, gente, vale a pena? R$1.200 um Nintendo 64 desse aqui pintado e outra. Mas a expansão do Jumper Pack dele aqui já é a fodona vermelha? É a top. É a top de linha. Né? Porque a top de linha é cara. Então, gente, R$1.200. Nintendo 64, com tinta automotiva, vem com um miojo aqui, um macarrão muito louco que o cara colocou aqui, um olho dentro, né, tudo bonitinho, R$1.200, você acha que vale a pena esse preço? Sim ou com certeza? Põe no comentário. Assistiu o vídeo inteiro, digita a palavra 64, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho, vou saber que você é um borracha emocionado e assiste o vídeo até o final. Na sua opinião, será que realmente vale esse preço, um console customizado? Não se esqueça de curtir e compartilhar, assista os últimos vídeos, os cards estão na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!